Fala galera, beleza? No vídeo de hoje vamos customizar um Redragon Kumara, teclado muito utilizado aí por vocês. Sempre aparece em alguma edição do quadro Setup dos Inscritos, na última ele esteve presente. Então acho que é bacana da gente fazer aqui uma customização nele. É um teclado amado por muitos, odiado por algumas pessoas por conta do seu switch, que com o tempo, há relatos aí que ele dá duplo clique. Como a maioria da galera que tem o Kumara é essa versão aqui, que dá para substituir switches, nada melhor do que a gente colocar um switch com melhor qualidade. A Aqua agora está sendo vendida aqui no Brasil, e eles mandaram um kit aqui, Matte Green, num switch deles linear, que é um pouquinho mais rígido, mais duro para pressionar. É meio que um black, pelo que eu estava vendo aqui, é um linear muito bom, e já vem pré-lubrificado de fábrica. Então vamos fazer essa substituição, ver aí se compensa, no final das contas, aí o gasto que a gente vai ter fazendo essa substituição. Vou fazer também uns mods que dá para você fazer em casa, para melhorar o som da digitação. Resumindo, vamos deixar o Redragon Kumara filé, acompanha aí, já vai deixando o like e não se esquecendo também que tem o grupo do Telegram, aí que eu divulgo as promoções na descrição, primeiro link. Galera, essa aqui é a parte mais chata, cara, tirar os switches. E olha que eu tô aqui com o removedor de outro teclado, Se for usar o removedor da Redragon é um pouquinho mais chato, porque ele é mais simples. E aqui o macete é você colocar em cima e embaixo, fazer um pouquinho de força, depois puxar pra cima, que ele até sai com facilidade. Quem disse que não dá trabalho, hein? Dá um trabalhinho, galera. Tirei aqui o último, agora eu vou desmontar o teclado, já vou fazer os mods de colocar espuma dentro, e também o Tape Mode, que é com aquela fita crepe. O Kumara é bem simples de estar desmontando, ele tem só esses parafusos aqui, É só tirar eles. Eu quero ver se o switch da Aqua vai entrar aqui direitinho, no socket inventado aqui pela Redragon. Deixa eu ver se agora sai. Acho que eu já removi todos os parafusos, Então agora já temos acesso aqui a PCB do teclado e também a base, que é onde a gente vai colocar aqui espuma, galera. Vamos acrescentar aqui espuma, Qual que é a ideia aqui, galera? Essa base, cara, ela é toda oca, não tem nada dentro. E aí fica aquele barulho de oco mesmo. Então a ideia é preencher essa base. E aí eu arrumei essa espuma aqui, que veio na caixa da cadeira, veio envolvida lá para proteger as partes da cadeira, digamos assim. E eu recortei aqui direitinho o tamanho. Vou colocar, o bom dessa daqui é que dá pra gente fazer só isso, ó. Onde tem os fixadores dos parafusos. Então é mais fácil. Acho que eu vou colocar mais uma camada, principalmente em cima, porque não vai chegar a preencher. Então a intenção é isso, cara, preencher aqui essa parte da base do teclado. Um cuidado que é bom ter nessa hora, galera, é não deixar espuma onde vai o fixador, Não pode ficar nada atrapalhando, que nem essa daqui, ó, que tá aqui. Tem que deixar ele livre, o fixador livre, para quando você parafusar não ter muita dificuldade. Eu já vou fazer também o Tape Mode, aproveitar aqui que a gente já está
com a PCB desmontada. Só não sei se a fita vai atrapalhar depois eu colocar o switch, né? Vamos ver. Aqui eu vou ter que também fazer os furos, né, dos parafusos de fixação. E a dica aqui é colocar contra o sol. Contra o sol você consegue ver todos os furos, onde você vai precisar fazer o furinho aí para poder depois passar o parafuso. Olha aí, galera. Dá pra ver certinho onde a gente precisa furar, ó. A few moments later. Vamos ver, eu acho que agora já dá pra montar, galera. O bom é que o Kumara, ele tem bastante parafuso de fixação, então ele vai pressionando a espuma, né, para baixo. É bom ir sempre fazendo um pouco de força na plate para poder a espuma ir moldando. Prontinho, galera. O teclado ficou já bem menos oco, né? Ó, só da gente bater aqui atrás, já dá pra perceber que a espuma deu uma preenchida legal. Então vamos colocar os switches da Aqua aqui, vamos ver se vai encaixar direitinho. É um switch bem silencioso. Nossa, olha a diferença, galera. Vamos ver se vai encaixar direitinho aqui. Prestar atenção, né, no contato, para ver se vai encaixar direito. Galera, ele entrou bem na pressão, na verdade ele não ficou totalmente encaixado ali, ó. Eu não sei porquê. Acho que eu tenho que fazer um pouquinho mais de força, né? Talvez seja a fita crepe, ó, que esteja atrapalhando um pouco, né? Então, assim, talvez não seja o ideal pro Redragon Kumara você fazer o tape mode e colocar aqui o switch Aqua. Ou então fazer o furinho ali, né, para poder passar os switches. Galera, tive que desmontar o teclado novamente porque os switches não estavam encaixando direito, cara. Com aqui a espuma do jeito que tava. Ela tava pressionando a PCB e aí eu não conseguia encaixar o switch totalmente. Agora, o que eu fiz aqui? Eu recortei algumas partes que a espuma tava muito alta, né, e desmontei aqui o teclado. Eu vou encaixar o switch antes, como eu tô fazendo, né, o switch ele é compatível mesmo, ele encaixa direitinho aqui no socket que a Redragon fez. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. É só ter cuidado, né, pra não amassar nenhum pino. Encaixar aqui e pronto, ele fica encaixadinho na plate. Então eu vou colocar todos os switches antes e depois eu vou tentar encaixar aqui, vou ver se algum switch vai soltar ou vai ficar mais alto. Bom, último switch, vamos encaixar aqui então. O West. Acho que agora vai dar certo, hein? Vamos montar aqui o teclado. Quero ver como é que tá a digitação também, fazer os testes, né, em todas as teclas.
Bom, parece que deu certo, ainda não apertei tudo, né? Vou apertar agora aos poucos. Mas nenhum switch soltou aqui, galera. Tá tudo certinho fixado. Galera, finalizada aqui a customização do Redragon Kumara, vamos responder a pergunta, né? Vale a pena fazer essa customização ou não? Temos alguns pontos aí que eu gostaria de destacar. Primeiro, o switch da Aqua aqui, perfeito, cara, muito bom. Daqui a pouco, para finalizar o vídeo, né, eu vou passar aí para vocês uma comparação de como era o teclado antes e como tá agora, né, na digitação, barulho. E assim, cara, se você for fazer foam mode, tente pegar uma espuma mais fininha. A minha aqui ficou muito espessa e aí deu aquele problema que eu relatei para vocês, né, o switch não estava encaixando muito bem com ele já montado, então eu tive que desmontar de novo e encaixar o switch antes de parafusar, né, todos os parafusos que tinham ali para a gente poder montar o teclado. Então fica a dica, quem resolver colocar foam mode no Kumara vai ter que fazer dessa forma se quiser colocar o Aqua Switch. Agora, se a sua intenção não for colocar espuma, vai ser tranquilo, cara. Claro, dá um pouquinho de trabalho, a hora de você remover os switches do teclado é um pouquinho chato e o extrator que vem no Redragon Kumara, ele é bem simples, né, então vai doer um pouquinho o dedo, galera, mas assim, é só ter um pouquinho de paciência, trocar os switches, você não vai nem precisar abrir, né, o teclado como eu fiz aqui, beleza? No final das contas, eu acho que vale a pena. Assim, valor, depende muito do switch que você escolher, né? Os switches da Aqua tem aí lubrificado de fábrica e tem os não lubrificados. Se você utilizar os mais baratinhos, que não são lubrificados de fábrica, tu vai gastar aí R$80 em cada kit desse com 45 switches. Você vai precisar de 2 kits, galera, para poder preencher o Redragon Kumara. Então você vai gastar aí, no final das contas, R$160. Mais o valor do Kumara, que está aí 250, talvez não seja o melhor custo-benefício, né? Tem aí o Husky Blizzard, que já vem com o switch Gateron, também a Hot Swap. Sei lá, é mais mesmo assim, se você já tiver o Redragon Kumara, eu acho que vale a pena sim, compensa comprar o switch Aqua. Vai sair, acho que mais barato do que você comprando o switch Gateron, né? E você já vai ter essa facilidade aí de não precisar lixar, é só pegar, remover os Ultemo e encaixar os da Aqua, beleza? Então, no final das contas, eu acho que vale a pena sim, galera. Compensa, o teclado vira outro, cara, com um switch aí de mais qualidade, beleza? Então é isso, rapaziada. Fiquem aí com a comparação entre o barulho dele antes de estar customizado e ele agora, né, como tá. Não esquece de deixar o like, me seguir lá no Instagram, Olidtech, e também vai ter o primeiro link na descrição ao grupo do Telegram.